isso é uma tentativa de isolamento acústico no Civic ano 2000. Ele era um carro que estava com vários pontos de ferrugem e podre, então eu aproveitei e testei uma forma de isolar e também térmico. Ele ajudou bastante a reduzir ruídos e também o calor do chão, também o calor que vinha do escapamento. Porta-trecos que fica junto com o freio de mão, por exemplo, dá para se manter uma vasilha gelada de água por muitas horas, antes ele esquentava. Provavelmente por causa de outros donos que suavam muito, enferrujou toda essa área. Eu lixei e passei o anti-ruído da Maxi Rubber, depois de lixar muito bem. Do outro lado já estava bem melhor, o lado do passageiro. Eu usei 4 rolos Sika, também usei 2 latas de anti-ruído da Maxi Rubber. Essa área esquentava muito. Porta-malas estava cheio de ferrugem, eu também lixei bastante, passei anti-ruído onde eu achei que também poderia estragar, como aqui por exemplo. Como esse modelo Civic estava bem judiado, eu aproveitei e passei em todas essas áreas como experiência. Ajudou bastante a reduzir o ruído e também deixar mais frio a parte interna, né? Como o G6 não tem tanto abafamento acústico como o G5 nessa área, ajudou bastante, só que faltou dinheiro para mim completar, passar mais anti-ruído. Antes essa área estava assim, ó. Os antigos donos usavam engate nele e provavelmente porque deixaram entrar muita água no porta-malas, apodreceu tudo e foi consumindo. Eu lixei toda essa área, hein, e tive que tirar essa tampa. Na frente eu tava pensando em passar direto, quando eu tiro, eu olho ali, ó, saiu tudo na minha mão, tava totalmente podre. A peça original tinha saído na minha mão, ela tava solta, era ilusória no local. Aí que eu vi que estava tudo realmente enferrujado, eu tive que lixar tudo com lixadeira, tirar toda essa ferrugem, porque estava entrando ar e água por ali. Então o que acontecia? Ela passava, se acumulava aí embaixo, quando passava em poças, e foi enferrujando, coisas que os outros donos não repararam. A peça original que a Honda usou estava totalmente solta, dá uma olhada. E eu só descobri isso porque eu tirei toda a tapeçaria do carro para lavar. Tava totalmente sujo o carro de terra, porque os antigos donos andavam só na terra com o carro. Na parte de trás, tava toda essa sujeira aí, que eu tive que limpar com pano e veja, álcool. Precisa limpar isso. Dos dois lados, tava extremamente sujo e sem cuidado algum. Para quem não sabe, aquele chicote azul é do CD Changer. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Ó. Cadê o foco? Ó. Esse tampão estava ali totalmente enferrujado. Isso foi depois de lixar bastante ele que ele ficou assim. Realmente o carro estava bem judiado. Aí depois ele ficou assim, quando eu passei anti-ruído e deixei uns dias. Aqui é como estava quando eu desmontei ele a primeira vez. Lindo, né? Em breve mais vídeos sobre o anti-ruído e isolamento acústico que eu fiz no Civic. Aproveita e veja os meus outros vídeos sobre o Civic G6 e várias dicas que eu posso ter para vocês.
Que tal arrumar o seu próprio carro você mesmo em casa, sem gastar muito, sem gastar com mecânico, sem saber se ele vai ter ou não problemas depois? Aquele do Honda. Há 3 anos trazendo vídeo para vocês arrumarem seus Civics em casa, vocês mesmos. Se inscrevam no canal, galera. Obrigado.